Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou gravar para vocês a rotina da noite da Maia. E hoje ela acordou com uma dorzinha de barriga e eu acho que foi porque eu troquei o leitinho dela. Como vocês viram, eu acabei de dar um banhozinho nela e eu coloquei esse macacãozinho, gente, que é a coisinha mais fofa de unicórnio. Ela tá a coisinha mais linda, gente. Olha que gracinha. Ele tem aqui, né, a cabecinha do unicórnio, tem até o cabelinho aqui, o rabinho também. E pra combinar nos pezinhos, eu coloquei essa meinha que eu tenho aqui, essa pantufinha, na verdade, né, de unicórnio. Ficou um pouquinho grandinho nela, mas é porque ela é bem pequenininha, então acaba que as roupinhas ficam maiorzinhas mesmo. E eu tô apaixonada nela com essa roupinha, tá? A coisa mais fofa do mundo. Bom, gente, então agora que ela já tá de banhozinho tomado, tá a coisinha mais fofinha, eu vou tá preparando um chazinho pra ela. E eu vou mostrar tudinho pra vocês. Eu tô preparando um chazinho pra ver se melhora a dorzinha de barriga dela mesmo. Então chega de enrolação, vamos pra cozinha. Eu sei que a Maia tá dormindo, mas eu coloquei aqui do ladinho, gente, cobertinha dela, só enrolei assim pra não ter perigo dela cair. Eu tenho medo, né? Vai que ela vai rolando e acaba caindo da cama. Mas agora sim eu vou pra cozinha. Já cheguei aqui na cozinha, então eu só vou tirar as coisas aqui de cima do fogão. Então vamos tirar. Vou colocar aqui a jarra. O chazinho que eu vou fazer é esse daqui, que é para tomar à noite mesmo. Vou deixar aqui no cantinho. E agora eu vou colocar água. Então agora eu vou esperar a água ferver. Prontinho. Então, vou colocar o chá. Deixa eu abrir aqui. Com uma mão mesmo, porque a outra eu tô filmando, né? Aí. Já tô aqui com o sachê. Então, vamos colocar aqui. Aí. E agora é só esperar ficar pronto. Prontinho, gente, o chá já tá pronto. Agora que o chá tá pronto, eu vou colocar um pouquinho de açúcar, um pouquinho mesmo. Prontinho, só pra não ficar tão ruim pra ela tomar, né? Se bem que esse chazinho não é ruim, mas tem que colocar um pouquinho de açúcar, né, gente? Agora eu vou tá colocando na mamadeirinha dela, que é essa daqui, de ovelhinha. Coloquei aqui o tanto que a Maia aguenta tomar, que é um pouquinho acima de 50 ml. Era pra ser 50 ml, mas acabou indo um pouquinho mais. E ainda sobrou um restinho aqui pra ela tomar de novo. Então agora eu vou fechar aqui a mamadeira. Trouxe aqui o chazinho pra Maia. Também peguei um paninho de boca, né, pra ela não sujar a roupinha, que eu acabei de trocar ela, né. Dei todo o banhozinho, então eu não quero que ela suje. Então eu vou dar aqui o chazinho pra ela. E é isso. Vou tá colocando esse travesseirinho ali pra apoiar a cabecinha dela, pra ela ficar sentadinha, né? E não ter perigo dela se engasgar. E também vou tá tirando isso aqui daqui, né? Que não tem mais perigo porque eu tô aqui com ela. Gente, a Maia tomou todo o chazinho dela. Então, deixa eu limpar aqui a boquinha dela. Vou aproveitar para fazer ela arrotar. Pronto. Então, agora que a Maia dormiu, gente, olha que coisinha mais fofa aqui na cama. Vou deixar ela deitadinha. Quando ela acordar, eu mostro para vocês.
E a Maia já acordou, gente, chorando, tadinha, gente. Então eu vou dar uma olhadinha na fralda dela, que eu acho que ela sujou essa fraldinha. Mas eu acho que não é nada demais, mas mesmo assim, né, eu vou dar uma olhadinha. Então, gente, eu já peguei aqui o lencinho umedecido, o talquinho, né, pra tá passando, fralda e pomadinha. Então, deixa eu tirar aqui o macaquinho, né, que é o Bottas, que ela adora esse macaquinho. E vamos tirar aqui, né, a roupinha dela. Gente, ela sujou a fralda mesmo. Olha aqui. Deixa eu tirar aqui. Olha só, gente. Ela sujou bastante a fralda. Deixa eu colocar aqui pra não sujar a roupinha dela. E agora vamos limpar essa sujeira, né, gente? Aqui. Essa bagunça, na verdade. Vou passar a pomadinha. Agora o talco. Prontinho, gente. Fraldinha trocada. Agora essa neném tá limpinha. Então agora eu vou colocar a Maia pra dormir de novo, porque ela tá com bastante sono. Então esse foi o vídeo da rotina da noite da minha bebê reborn Maia com dor de barriga. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já vai deixando o seu like, que me ajuda bastante. Se inscrevendo aqui no canal se você ainda não for inscrito. Ativa o sininho das notificações pra sempre que eu postar um vídeo aparecer aí pra vocês. Me sigam também no meu TikTok, que vai estar aí na tela pra vocês. E vão lá, que eu quero muito chegar aos 80 mil seguidores. Eu já tô com 74 mil. Antes de finalizar, eu queria agradecer a todos vocês pelo carinho, pelas mensagens que eu recebo. Eu fico muito feliz, gente, com esse carinho que vocês têm comigo, com as babies também. E eu queria agradecer também, porque a gente tá quase chegando aos 50 mil seguidores. Pra mim isso é um sonho, gente, eu tô muito feliz. Então se você não é inscrito, já se inscreve, porque eu quero muito chegar aos 50 mil. Aproveitando, um super beijo pra todos vocês que estão aí me assistindo. E eu queria também mandar um beijo especial, gente, pro meu irmão Breno, que pediu um beijo. Então um beijo, Breno. E eu também queria pedir pra vocês se inscreverem no canal da minha tia, que tá aqui na descrição do vídeo. Quem puder dar uma força, ia ser bem legal. Então esse foi o vídeo. Super beijo, tchau!